Todas as almas que encarnaram e que encarnam, que estão encarnadas nesse planeta, têm as mesmas condições. O que há de diferente são as escolhas de cada um. Os recursos foram disponibilizados igualmente para todos. A Terra é um planeta feminino, portanto, tem o instinto de mãe. E ela oferece a todos os seus filhos as mesmas condições. Ninguém é excluído, ninguém é vítima, ninguém é abandonado. Mas como nós estamos num mundo de provas e expiações, de ação e reação, cada um vai fazer o que acha que deve fazer para aprender as lições desse mundo, desse planeta, dessa escola. E vai colher os resultados, né, de acordo com as suas semeaduras. Essa é a diferença. Mas a prosperidade é um estado de ser que depende única e exclusivamente de cada um. Pois é um sentir. Ninguém pode sentir pelo outro, por mais que tente imaginar como é.